Cuidado. Do nosso Deus. Você é um péssimo missionário. Sabia, né? Ah, Todo-Poderoso. Dê-me a força para esmagar seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego. Deus, eu agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. Veja o milagre. Imaginei que você era um inseto. Desses crepes.
Senhor, dê-me sua força. Missões acabando, né? Não há escapatória. Do nosso Deus. Você é um péssimo missionário. Sabia, né? Ah, Todo-Poderoso. Dê-me a força para esmagar seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego. Deus, eu agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. Veja o milagre. Imaginei que você era um inseto.
filho da puta, rápido! Acabando, né? Seus pecados não serão absolvidos. Saudações ao seu Deus. Ei, você bem? Leon, rápido! De nada. Valeu. Essa fogueira deve chamar a atenção deles. Vamos em frente. Oh, Leo. Eu não vou ficar igual a eles, né? Eu não vou deixar. Eu prometo.
Bom, pelo menos a gente não vai ser seguido. Vem. Eu queria ir pra casa, mas a Ashley quis passear no castelo. Perfeito, porque eu tenho um presente pra vocês. Um remédio pra retardar o avanço do seu problema. Aonde vamos? Vejamos. Até o pátio no interior do castelo. Nos encontramos lá. Tchau. Tá, Ashley. Luiz me disse que... Eu ouvi. Então é melhor a gente ir?